Governo se resente a produção máxima em Arreoa, onde reduz a importação máxima russa e relior. O governo e o Ministério do Comércio e da Indústria alaou na cerimônia lançamento do fato da Huluk para o processo de construção fato em produção máxima em Suku Taiboko, sub-região Pante Makassar, região administrativa especial do Xambeno, e a Fulancoto Tabané, Ministro do Comércio e da Indústria, Nino Pereira, a equipa, a Sorumalu, o presidente da Autoridade de Raio, Rogério Tiago Lobato, sexta foi na Lesne, onde assina nota entendimento e da Conaba atribuição Rai Hectare Sanulu, deve comunidade entrega para o governo, onde harifat em produção masin. Ainda nem são serviço de continuação, deve magaita halo na Olu, ou em ira halo lançamento para centro de produção masin e suku Taiboko, Raiwa. Deve ir a coordenação, deve magaita Tebes, o presidente da autoridade, Coronel Zedoa, incluímos o equipa tomak iha rewa tambane maka atau formalize dane precisa iha atribusang rai i ohing ita halo na prosesu seremonia ba MOU ida no tentenimento ida ba atribusang rai o medidas de sektaris para ita bela hau ona prosesu ba establecimento centro produção masin iha suku Taiboko i Ministério do Comércio e Indústria mutuko presidente rewa ita se haruka itu nih membalung baik ya Indonesia napa tambah Ministerio Komersi Industri mas halo helam desenvolve hela kooperasi yang ida kooperasi teknik ida o PT Garam Indonesia ini kita kita mesti asina MOU do sira para bela hagu nabe asistensi teknik ba kita ini Emma Sirene. Presiden Autoridade Raiwa apresia tebe so inisiativa ne tambah sentru produsang masing nebe governo atu hari i Raiwa ne sefo beneficio ba Tony Wan. Ne inisiativa ke dia tambah ita tama teknologia de kfun atu desenvolve ita ne recursos naturais ke ita iaona ia recursi tasi mos tasi besi keran fatin be atu monta fabrika masinean. E importante é que a gente coloque o mercado de trabalho, também vai ir e coloque na fábrica para produzir mais e que se precisa emprega o custo de barato e a fábrica. Né? Portanto, no dia que também vai diminuir a dependência e a parte de emprego não vai o Estado, a nossa principal empregador vai ter a emacera e o custo. Portanto, ao contente, a nossa presidente da autoridade, atividade que nelos produz máximo para Timor Leste. E produzimos máximo para Loronida e a futuro, e também exporta para a Indonésia, para o mercado de Kibot, é uma barra que teve, é uma ajuda para ajuda, para consumir máximo nos últimos anos. Ministro do Comércio e Indústria, sem serviço a mútuo com o PT Garam Indonésia, onde faz assistência técnica para o Centro de Produção Máximo em Raiwa. Rai nebe komunidade aldea Hat, Hanesan aldea Makelap, Hauboni, Nimun, no aldea Ulas, suku Taiboko, entrega ba governo, odi harifatin produsan masing ne, hamutuk hektare sanulu. Jacinto Fuka, ZMN.